velho, vai se ferrar, mano. E aí, mano, tô de volta aqui na MW3, tô gostando bastante do jogo, não é perfeito, mas acertou muito mais do que os últimos codes aí, tá ligado? Tem sido divertido pra cacete jogar ele. E eles têm colocado conteúdo pro multiplayer, velho, que fazia tempo já que eu não via isso. Ó, eu terminei de upar a Sniper Nova, eu fiz 1, 2, 3, 4 classes com ela. Essa daqui é uma Sniper bem versátil, tá ligado? Você pode focar em velocidade, precisão e essas paradas assim. A qual que eu mais curti foi essa daqui, no caso a classe mais rápida. Sem estar com flint zoado, seria essa daqui. Só que eu prefiro tirar o cano e deixar com 7 balas pra eu conseguir pegar kill em sequência, sabe? Ó, eu também criei uma classe com lança-chamas pra dar uma testada. Essa daqui foi um acoplamento novo que eles soltaram no passe, né? Essa daqui é minha classe de MCW, muito boa. Então bora testar as coisas aqui e destruir no joguinho, né? Nossa! Caraca, mano. Tá amassando, tá? Caralho, esse jogo pra porra de sniper, hein? Da hora. Até puxei a minha aqui também. Deixa eu testar umas chamas primeiro. Eu tô com a Hanset aqui, a arminha nova, né? O quê? Tá no Y, velho, no Y pra mandar a vibe pro lança-chamas. Ele parece que não vai longe, né? Ah, interessante até. Ah, mas aí os caras não andam aí e fica meio complicado, né? É interessante até, mas acho que não é tão forte assim. Não é tão forte quanto parece, sabe? Talvez seja bom pra upar uma arma que seja extremamente ruim. Caraca, matei o cara depois que eu morri. É uma parada divertida de usar, né, na real. Nossa, o que não é divertido é o jeito que esses malucos jogam, gente. Que isso, cara. O que vocês estão fazendo, galerinha? Caraca, é que... Sim, mano, tá uma sensação engraçada isso daqui, tá?
É. Tá, eu matei 42, mano, de lança-chamas. Tá ótimo. É interessante pra caçante, mas não é forte, tá ligado? Meu Deus, os caras atacando. Meu. Mano! Caraca, ataca mais coisa. taca mais, velho. Só vai, mano. Oxe, nasci com um cara do meu lado, velho, me dando coronhada. Ganhamos ainda do hack. O cara me dá a volta e me atira com a sniper dele. Mano, os caras, aprenda a jogar ser hack aí, ô filha da puta. Sou nojento. Nossa, velho. Mano, na moral, que sniper deliciosa. Caraca, velho. Meu Deus, quanto tempo que eu não consigo jogar de sniper assim, velho. Nossa! Mano do céu, acertei uns tiros insanos. Nossa, que spawn trap ferrada, velho. O cara deve estar escrevendo no chat. Só que meu chat é desligado, então eu não vejo isso ligado. Mano, 80 kills, velho. Você tá louco.